Pessoal, tudo bem? Aqui é o Marcelo Diego, historiador de futebol. Estou aqui com meu amigo Zé Carlos, ex-jogador de futebol, profissional, jogou aqui no Gera, né? De Apucarana, né? Zé Carlos, fica à vontade de contar aí tua história um pouco aí, como é que é teu nome completo, data de nascimento. Então, meu nome é José Carlos Barbosa de Oliveira. Eu nasci 17/6/38, Itapo, estado de São Paulo. Aí você começou a jogar lá no estado de São Paulo? E comecei a jogar no estado de São Paulo, em Novo Horizonte. É, você estava contando na época era um aspirante ainda, né? Isso, era aspirante ainda, não era sub-20, nem sei dizer. Era aspirante, eu tinha 18 anos. E aí como é que foi que veio para o Carana? Aí um cunhado meu que trabalhava aqui no banco em Apucarana, meu, aí falou comigo e me trouxe para Apucarana. Eu não vim direto para jogar no Gera. Eu fiquei na casa dele, joguei do amador, depois me viram eu jogando, então me levaram para o Gera para fazer um teste. Fui aprovado e fiquei lá 4 anos. 58, né? 58. Em 1958. Lembra alguma partida que o senhor achou inesquecível, assim? É, partida inesquecível foi quando nós jogamos contra o Galo lá em Maringá, no Iridense. Ganhamos lá de 3 a 1. Que ano que era? Em 60. 60. E a festa, quando chegamos lá em Apucarana, a festa foi enorme. Fomos recebidos na entrada com foguete, com rojão, com coisa, com tudo. Foi a festa maior. Foi uma alegria danada, porque o Galo nessa época lá era muito bom, sabe? Era o Grêmio, né? O De Grêmio Maringá, de Maringá. foi acho que tricampeão Isso, paranaense. justamente. E ganhamos lá no campo deles de 3 a 1. 3-1. 3 a 1. E quando tinha jogo contra o Arapongão ali, era forte ali a rivalidade? Justamente, era forte, a rivalidade era forte. Jogamos ali, tinha aquele goleiro, o Bolívar. Bolívar, né? Bolívar, o lá do Cama, né? Do... Isso, ele pesava 110, 120 quilos. Era gordo demais, mas tinha uma agilidade tremenda. E o Araponga tinha o Garoto, né? E o Garoto. Depois veio o Taíco também, né? É o Taíco, justamente. E contra o Londrina, teve algum jogo contra especial? Londrina teve especial, que eu queria esquecer para sempre. Nós estávamos jogando contra o Londrina, estava 0 a 0. Saiu um escanteio, o Araor, ponto direito, foi bater o escanteio. Bateu o escanteio e ela bateu no meu peito assim e entrou no ângulo. Fiz um gol contra. Gol contra? Contra, rapaz. Aí, mas chorei o jogo todo. Mas aí também joguei que nem um leão, fui um. Melhor em campo. E a turma me veio me aplaudiram muito. Ah, foi bom então, mano. Me aplaudiram muito. E eu fiz. É que sempre um gol contra não um gol fica contra, marcado. Então, isso aí eu queria esquecer. E contra o Paranavaí também, que nós jogamos aqui em Apucarana, que saiu com uma briga. Era campeonato Norte e Sul. Sim. Então era 6 times do norte e 6 do sul, para disputar. E ficamos o Paranavaí e o Gera em 6º lugar. E precisou disputar para ver quem que ia disputar com o sul. E lá em Paranavaí nós perdemos de 2 a 0. E lá fomos muito, olha, espancaram muito a gente, tudo, a torcida lá. A mulherada, quando entramos em campo assim, para elas deu sombrinhada na cabeça da gente, depois ficamos aí, foi um horror. Aí quando eles vieram para Apucarana, ficou aquele clima forte, assim, da briga por causa disso aí. Então aí nós ganhamos no tempo normal de 2 a 0, e foi para prorrogação. Quando saímos para prorrogação, foi dividido a torcida, sabe? Foi separada a torcida para não ter briga. E quando acabou a prorrogação, nós saímos do vestiário. Ele passava perto da torcida do Paranavaí. Um rapaz lá, outra coisa, jogou um tijolo, acertou bem na minha testa. E abriu, ó. Fez um ferimento muito grande.
Aí fiz o curativo, tudo, e voltei em fachada, tudo. E aí na prorrogação nós perdemos de 1 a 0. E fomos eliminados. Foi sofrido mesmo. Então, sofrido, né? Mesmo. Além da... E aí depois do jogo, aí virou outra bandeira, aí quebrou o pau mesmo. Ninguém mais segurou a torcida. Eles brigou, coisa feia, feia, feia. Parece que teve até morte depois do jogo. Meu Deus. É. Vamos lembrar uma coisa boa, então. O senhor estava falando que chegou a fazer gol, ele profissional. Lembra de algum gol contra quem foi? É, foi contra o Maringá, em Apucarana. Contra o Maringá, em Apucarana. Mas foi nesse jogo? Não, não. No outro? No outro jogo. Aí eles, quando vieram jogar, em Apucarana. Uhum. Esse de 3-1 que nós ganhamos foi em Maringá. Tá. E esse em Apucarana? E contra ele em Apucarana, nós empatamos 1-1. E eu fiz o gol de cabeça. Foi cruzamento? Foi, escanteio. Foi escanteio, depois eu fiz o gol de cabeça. Você jogava na zaga, né? Jogava na zaga. Mas quando tinha escanteio, depois a gente corria para a área lá para ver se sobrava alguma coisa. Teve mais algum gol assim que o senhor quer lembrar? É, não me lembro mais assim. Já fiz mais gols, mas não me lembro contra quem. Não me lembro. Mas pode ter feito contra o Grêmio Maringá? Quem jogava nessa época no Grêmio Maringá? Não me lembro se o Roderley jogava, não me lembro. Viu? Era 60? Era 60, ele veio aqui depois. Beleza, não me lembro assim o nome. Ricardo, vamos começar a mostrar então um pouco das suas fotos, tá? Pera aí, pessoal. Estamos aqui com o Zé Carlos. O Zé Carlos está aqui, ó, o álbum de 59, quando ele jogou no Gera de Apucarana. Ele vai fazer uma dedicatória agora para o Marcel Diegues e o Reginaldo Arachesky. Vou deixar no Memorial da Lapa. Pode escrever, Zé Carlos, aos meus amigos. Aqui tem as fotos dele, da carreira dele aqui, ó. Isso aqui eu preparei aqui, ó. A foto dele do álbum do Gera. Meu amigo Marcelo. Marcelo. E Reginaldo. Isso. Aí pode colocar para o Memorial da Lapa, que é o memorial que ele tem no futebol lá, né? Tô meio tremendo, rapaz. Aí o senhor assina aí embaixo, ó. Da Lapa. E assina aqui. Ou quiser assinar aqui perto do Zé Carlos aqui, ó, né? É, aqui também. Olha que beleza, pessoal, ó. Esse aqui é a página do álbum de 59 que tá o Gera, né? Que é falando aí o pessoal. E ó, o goleiro Martins, né? É isso. 40, que é isso aqui. Gino é teu cunhado, né? É meu cunhado, Gino Sacchelli. Aí aqui, Landão, o Zé Carlos aqui, que está aqui com nós. É, o Bambu. O Bambu. Aqui embaixo, Botelinho. Botelho. Faisal. Faisal. Paulinho. Áureo Caixote. Arlindo jogou em outros lugares também, jogou, né? Jogou também. Áureo Caixote também. Caixote também. Áureo Caixote também. Aí agora essa aqui que eu separei, que é só a foto dele, do mesmo álbum. Lá, se você quiser escrever também, ou a gente escreve depois. É, pode ser? Escreve depois. Vamos mostrar umas outras fotos então, que o senhor tem. Ó, porque esse aqui é as carteirinhas, ó. Isso aqui é legal, ó. É. Carteirinha do Gera, ó. Isso. Legal, ó. Treino esportivo e recreativo para o Caranense, ó. José Carlos Barbosa de Oliveira. Antes era CBD, agora o CBF. Ah, né? Carteira de atleta, CBD. CBD. É, jogou entre 58 a 62, pessoal. Né? É. Não é mole, não. É. Aqui, ó, tem outra foto dele, né? Mostrando onde que ele nasceu, tudo. Futebolista. É de Itápolis. É. Olha lá, o Caranaense. A gente mostrar um pouco do... É isto. Ó, esse aqui já é do memorial do nosso amigo, do Reginaldo. Reginaldo. Ele tá lá também, ó. Que ele já mandou uma dedicatória nessa foto aqui, ó. Essa aqui, lá, entre o Pelé. É, justamente. Vamos lá, mais.
Essa aqui ficou meio fosca, né? Essa aqui, aqui é um... tá melhor, ó. Olha lá. Essa aqui mais tá mais perto. Olha lá. Ó, sucupira. Sucupira. Rivelino, Pelé e... Só fera, né? É. Aqui, só ó. Fera. Essa é a mesma foto que eu desse álbum que eu tô deixando pra ele aqui também. Já, outra foto que você quiser mostrar, ó. É. Esse é de 60, né? Do Gera, né? Isto. Olha lá. Aqui, ó. Essa aqui. Ó. Pessoal. Ah, é a mesma foto, cara. Aí, ó. Essa foto que depois foi pro jornal, pessoal. É, depois foi pro jornal. E aqui no jornal tem a... Essa homenagem aqui você tirou. Ainda não, ó. Essa aqui é uma homenagem que o José Carlos recebeu. Lá em Apucarana? Lá em Apucarana. Ó, junto com o Claudemir Pontinho. É, e o troféu aqui. E o Rodrigo Begale. Ele recebeu essa placa aqui que tá na foto ali. Esse aqui já não é amador, né? Esse aí já não é amador. Não é amador, o troféu, é. O time era o Indep. Estudante? É, estudante. Estudante, é. De Apucarana. É, é amador de Apucarana e estudante. Amador, era amador de Apucarana. Aqui mais algumas fotos aqui, se você quiser ir mostrando. Ó, do profissional. Ah, esse aqui é o que eu estou falando para você, quando, o jogo contra a Ferroviária. Ah, eu pulando de cabeça aqui e a bola aqui onde eu cabeceei. Uhum. Aí, 62. Legal. Aqui, e essa aqui? Essa aqui é de meus amigos, o Ney e o Degala. O Degala veio do Rio de Janeiro. É? Era um neguinho muito exibido. ele andava todo requebrando. Era... Aqui, essa aqui que legal, essa foto pra, né? É, essa aqui é que... Uma forma era legal, né, do Gera, né? Você viu, você tá vendo aqui o joelho, quando já tinha... Ah, já tava machucado. Já tava machucado. Aqui, ó, essa aqui, você viu fazendo malabarismo com a bola. É, é. Lá atrás a... Isso, a casinha de... Casinha da imprensa, né? Da imprensa. Radialista. Justamente. Aqui, ó, tem 62 entrando em campo, né? É... É, aqui o outro. Do Gé. Maravilha. É isso aí. Isso aí. Lembra sobre esse jogo do Flamengo aqui, que o Flamengo misto, ó, veio jogar contra o Gera. Contra o Gera. O senhor jogou contra, sim, eles, né? Justamente, joguei contra eles. E marquei o Manuelzinho, centroavante, que na época era muito bom. Mostra pra eles aí quem que era o Manuelzinho. O Manuelzinho, é. Esse aqui, né? Esse aqui, o Manuelzinho, que depois foi jogar no Corinthians. Isso. Foi jogar no Corinthians. Eu... Nós conseguimos desvendar quem que é a escalação. Vou falar pro pessoal aí, ó. Olha aí, ó. Da esquerda pra direita, que é o goleiro. O goleiro é o Edmar. Isso. Aí, vindo pra direita, Marinho, Navarro, Hugo, Rico e Vantuil, zagueiro. Agachado, isso. Silvio, Humberto, Lua, Manuelzinho e o Alfredinho. Dessa turma aí, pessoal... É, muitos jogaram no... veio um time misto, né, do Flamengo, mas muitos jogaram também no profissional lá. Mas o Manuelzinho era fera, né? Era fera. Manuelzinho era o... Nesse jogo, essa foto foi quando... É que era a excursão do Londrina... É, contra, os times aqui da região do Norte do Paraná. Esse primeiro jogo foi contra o Londrina. Depois foi jogar contra o Gera, né? Isso, contra o Londrina, parece que eles foi de 1-0, né? Eles perderam de 4-2, eu acho. 4-2. O Manuelzinho fez 2 gols. 2 gols, né? Aí contra vocês lá, eles ganharam de 1-0 só, né? E ganharam de 1-0 lá só. E eu marquei o Manuelzinho. Sim. A única escapada que ele deu, ele fez o gol. Mas eu anulei ele, quase não fez nada. É, foi um jogo só 1-0, né? Só o gol. Posso falar agora? Pode, pode. Então, e depois do jogo... Eles foram na minha casa para mim ir com eles fazer o giro no norte do Paraná, fazer o teste. Uhum. Mas eu não pude ir porque eu estava noivo e estava para casar. E fui falar com a noiva. Fui falar, dona Júlia, eu vou assim, vocês me convidaram para fazer o giro aqui no norte do Paraná, tem coisa, depois para mim ir para o Rio de Janeiro. Vai ficar lá com ele fazer um teste. Ela falou, bom, se você for, não tem mais casamento. Aí, então, o que eu podia fazer? Então, eu optei pelo casamento. Sim.
Tá bom? Eu não sei se foi a melhor opção. Ah, sim, sim, sim. É, sim. E... é, eu tenho a escalação do jogo aqui, quanto do Gera aqui, ó. Tem? Ah, é? Aqui, ó. Olha, pessoal, escala aí. Olha. Vamos lá, vamos ver se consigo pegar direitinho. Olha. Lendo vai ser melhor, vamos lá. É. Ó, foi numa quarta-feira, 28 de janeiro de 1960. O Gera, né? 0 Flamengo 1, como o Zé Carlos falou. O Bom Jesus da Lapa. O Bom Jesus da Lapa. Até o juiz está aqui, ó. Antônio dos Santos, renda 65.320 cruzeiros. Gol do Manuelzinho aos 13 minutos do primeiro tempo. O Gera era o Benhur, Titão e Joel. Gorgó, Degala e Tiãozinho. Jipe, Zé Carlos, está aqui comigo. Walter, Paulinho e Áureo. Áureo Caixote, né? O técnico era o Rui. E o Flamengo era o Edmar, Marinho, Navarro e Hugo. Rico e Vantuil, Manuelzinho, Norival, Lua, Humberto e Alfredinho. Norival entrou no lugar do Silvio, que era do no outro jogo contra o Londrina. No jogo contra o Londrina. Maravilha. Mas era um time muito bom, hein? Sim. Era um time muito bom. Nossa vida. Olha. Olá, Zé Carlos. Prazer tê-lo aqui em casa. É, falando da tua vida do futebol. Tá com quantos anos hoje, Zé Carlos? 86 anos. Ei, maravilha, hein? Que beleza. Jogou até os 20... quantos anos? Até 24 anos, né? No profissional foi muito curta a minha carreira. Uhum. Foi com 24 anos eu tive que parar, porque eu machuquei o joelho, e o cruzado e menisco. E na época... era complicado. Era complicado, não tinha a tecnologia que tem hoje. Sim. Então eu fiz a cirurgia, tudo. Inclusive aqui em Londrina eu fiz uma cirurgia com o doutor João Batistique. Uhum. E não consegui mais voltar a atuar como profissional. É. Então eu tive que parar aos 24 anos. Mas foi muito triste para mim. Mas fazer continuou jogando para o amadorzinho ainda. Aí, depois que melhorei um pouco, continuei jogando no amador. Aí joguei no amador já há muito tempo. Você já estava casado? Já estava casado, tudo, beleza, tudo. Então, eu já estava casado, já estava sossegado. E eu queria aqui agradecer demais, porque eu tive uma carreira muito curta. E esse meu amigo Marcelo e o Reginaldo me levantaram a moral, me levantaram sinceramente. Eu estou emocionado. Me levantaram a moral, que de tão pouca projeção que eu tive, eles me levantaram desse jeito, a coisa de me fazer um memorial desse aí. Eu agradeço muito, muito, muito mesmo. É isso aí, meu amigo. Que Deus ilumine eles, que dure muito tempo, o resto da vida, para fazer mais memoriais. É que tá a bom? Gente costuma, né? Costuma. Eu, o Reginaldo, pegar os amigos que foram jogadores e lembrar, né? É, principalmente o Reginaldo. O Reginaldo era de Apucarana, né? Era de Apucarana. Inclusive ele assistiu esse jogo do Flamengo. Assistiu. Assistiu o jogo do Flamengo. Ele contava que o pai dele era amigo do rapaz do hotel, lá, sempre estava com o jogador lá. É, era meu fã na época. Sim. Eu não me lembro dele assim na época, mas ele lembra muito bem de mim. Sim, ele falou que jogou no juvenil lá do... Isso, jogou no juvenil do Apucarana. No tempo do Áureo Caixote. Sim, maravilha. É. Vamos lá finalizar então? Vamos. Zé Carlos, é o seguinte, aí no final das entrevistas eu criei uma frase, vou dizer para você, hein? Zé Carlos, você faz parte da história do futebol, e eu, Marcelo Diegues. Craques do Paraná. Historiador de futebol. Não vou deixar sua história ser esquecida, através do nosso arquivo em vídeo, a gente fez a matéria aí, também vou fazer uma página com as tuas fotos, a tua história. E aí só uma pequena mensagem para a gente finalizar aí a nossa entrevista. Muito bem. Então, a minha história estava mesmo esquecida. Estava esquecida, estava tudo assim, as fotos, tudo guardado, tudo, não tinha divulgação nenhuma. Então, graças ao Reginaldo e ao Marcelo, eu consegui fazer isso aí, reviver o meu passado. E eu fico muito satisfeito mesmo de existir pessoas igual a eles. Valeu, meu amigo. Um abraço. Obrigado, meu amigo.